E aí, galerinha do YouTube, beleza? Meu nome é Edu e vamos para mais um vídeo. Antes de começar esse vídeo, já peço para você deixar o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho, QR Code do Pix se quiser apoiar, clube de membros, botão obrigado, tudo para você ajudar o canal se você quiser. Beleza? Tô percebendo que o pessoal tá gostando muito desses vídeos de comparação. E para mim continuar os vídeos de comparação que vocês estão gostando muito, eu preciso do quê? Do seu dinheiro. Beleza? Então, se você quiser ajudar aí, ajuda, assiste o vídeo até o final. Vou enrolar esse vídeo para dar 8 minutos para eu enfiar de anúncio. Eu tô pensando em colocar uns 25 anúncios nesse vídeo. Então, assiste o anúncio de boa aí que eu preciso ganhar dinheiro. Porque, pô, vamos falar sério. Quem que joga Genshin por amor? Ninguém. Um jogo que não tem nada para fazer, que não respeita os players, vai falar que você joga por amor? Você é um mentiroso do cacete. A gente joga para ganhar dinheiro, ok? Eu tô aqui por dinheiro, aprendi com a MiHoYo, cara. O meio me mudou, me modificou. Eu nesse meio capitalista, mercenário, eu mudei, cara. Porra, agora eu só penso em dinheiro. Me pediram para comparar o de look, tirando a brincadeira aí, me pediram para comparar o de look de túmulo, o bruxa, né, logicamente, versus Redhorn, que é a arma do Ito. Ataque versus dano crítico. O que, que vai ganhar no Diluc? Vamos comparar? Vou no Abismo 12, vou contra o Cubo Mecânico, vou esperar ele cair no chão, que é a hora que ele fica mais vulnerável. E nós vamos testar na brutalidade pura. O que, que vai ganhar na brutalidade pura aqui? Beleza? Então, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Essa é a segunda vez que eu estou tentando gravar. O Diluc com 70 de taxa errou as outras duas vezes, todas as vezes. Você vê como que esse jogo quer me ferrar. Ele não me paga um champanhe, ele não me leva para um motel, ele quer me ferrar assim. Cadê o romantismo dos homens? Já quer sair me ferrando assim, sem nem me agradar. Pô, MiHoYo, você tem que me agradar antes, pá. Não, pô. Você não é um verdadeiro amante, né, pô? Não é assim que se ferra. Vamos lá. Vamos com calma, Diluc, com calma, senão não vai sobrar HP pra mim bater depois, Diluc, calma. Por que você quer sair solando tudo, Diluc? Meu Diluc é C1, hein? Se vocês começar a chorar, eu vou pegar C6 e, ó, não deixa eu catar C6 do homem, hein, mano. Não deixa eu catar C6 do homem. Não faça isso. Não faça, nossa, 300 de recarga no Banish, 200 no Kazuha pra não carregar Ultimate. Que delícia, cara. É disso que eu preciso. Upar um personagem bem para não adiantar nada. É isso que eu preciso. Calma. Senão não vou ficar sem ultimate também, né? Vamos com calma aí, galera. Beleza. Opa! Como que você não morreu, meu chapinha? Meu chapinha, como que você não morreu? Como que você não morreu, meu chapa? Vamos lá. Não critou. 114 mil. 172 mil. Ultimate. 258. Beleza. Deu pra ver o último E dele ali. Tava com a passiva do Elege ativa, vocês viram. E vamos ver agora com a Redhorn. Deixa eu sair aqui. Vou pegar o mesmo buff. Eu vou mostrar tudo porque eu preciso enrolar, gente. Eu preciso de 8 minutos de vídeo. E eu tenho que encher linguiça. Eu trabalho em açougue. Vocês sabem que eu trabalho em açougue. Então, pra encher linguiça, pô. Toscana, Cuiabana, eu encho qualquer linguiça, cara. Pô, pra encher linguiça, eu tenho propriedade nisso daí. Diluc, pelo amor de Deus, pelo menos você crita a ult e o E ali, hein, mano. Beleza. Vamos lá, galerinha. Eu não sei quantas vezes eu já testei a Redhorn. Por isso que eu friso a importância de vocês deixarem um like. Eu tô há mais de uma hora aqui com a Redhorn, testando pra trazer um conteúdo bom pra vocês. Eu tô me ferrando todo aqui. Tô me ferrando todo. Tá complicado, cara. Então, por isso que eu friso, falo 10,
15, 150 vezes para vocês deixarem um like. Dá trabalho para fazer essas merdas desses vídeos. O vídeo não simplesmente sai pronto assim. Deixa a merda do seu like. Não custa nada você clicar na merda de um botão. Será que você é tão... sei lá, que você não pode clicar na bosta do botão aí? Você pode, é preguiça, né? Você é um preguiçoso se não clicar no like. Dá trabalho pra fazer. Eu poderia muito bem estar fazendo só vídeo de análise, que quem... pô, quando eu não tinha ideia de fazer vídeo, eu só fazia análise, eu vou ser bem sincero. Quando você não tem nada pra fazer no Genshin Impact, você é youtuber, você faz abismo, faz análise, que é a coisa mais simples que tem pra fazer ali. Você não perde tempo, você entendeu? Eu tô aqui perdendo meu tempo, tentando trazer um conteúdo interessante, que vocês estão gostando. Então não custa nada você dar aquela força. Senão eu vou voltar só a enrolar com vídeo de abismo e análise. E pra mim é moleza fazer isso aí, pô. Batata. Tá maluco, mais fácil que aquilo lá não tem como. É só eu catar a conta da galerinha e começar a falar mal, pô. Pô, pra falar mal eu sou fera. Eu sou fera pra falar mal da conta dos outros. Eu sou sinistro. Entendeu? Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, 121 mil. É túmulo. É túmulo. É túmulo, não deu. Nem com a passiva ativada, túmulo. Não deu, túmulo. Nem com a passiva ativada, túmulo. Você tancou os chifres do capeta. Não deu, túmulo. Desculpa. Foi uma disputa boa, mas não deu. Túmulo do Lobo, dead. Espero que tenham gostado dessa comparação. Vou aqui dar uma descansada, é meu aniversário, eu mereço. E tchau. E me dê dinheirinhos. Eu preciso de dinheirinhos. Como que eu vou fazer uma comparação de harpa celestial se não tem harpa celestial? Me dá dinheirinhos que eu pego a harpa celestial e comparo pra vocês. Beleza? Tirando as brincadeiras, muito obrigado aí a quem acompanhou o vídeo até agora. Dá aquela força e fui. Tchau. Goodbyes.